Bom, olá pessoal, bem-vindo, eu sou Dan Robinson de mais nada, já sabe, já deixa aquele likezinho no vídeo, não custa nada de graça, que eu deixo o like, beleza? Vamos falar sobre a Paracelsis hoje, Paracelsis, rapaz, seguinte, você vai ter que fazer o prólogo da Quimera para poder ter acesso a ela, e vai acontecer também, você precisa de 1000 Ducatis, aproveita gente, que o Barão chegou, faz suas missões aí, abre relíquia, vende os lixos Prime e pega 1000 Ducatis pra poder fazer a Paracelsis, beleza? Já tá aqui já, ó, já deixa o like. Deixa like no vídeo, que você vai ficar bem. Deixa dislike no vídeo, se inscreve que no canal. Você vai acordar no além. Deixa eu ver, se inscreve no canal, não custa nada. Bom, o que a gente vai fazer aqui? Vou fazer uma buildzinha aqui. Mais de crítico, gente, eu tenho outras vídeos que eu tô montando aqui, rapaz, tô tentando fazer sem os Riven, tá? Tô fazendo, ó, vou deixar aqui só umas dicas aqui, tá? Aqui, eu não vou falar sobre esse build, tô testando no aço, beleza? Mas aí tem uma build mais basiquinha aqui, ó, que é um build de crítico, show, essa que a gente vai fazer. Eu tô fazendo uma de radiação, tá vendo? Uma de viral, uma corrosiva, é lógico, tá com Riven, e aqui sem Riven, tá? Então aqui, ó, pra quem não tem Riven, essa aqui é uma buildzinha prática e muito boa, tá? Você vai pegar os mods Umbra, colocar os dois aqui, show, um pouquinho de alcance, com Primed Richard, né, Robert Richards, alcance, aí joga um pouco de aqui ó, fazendo com um combozinho, tá lá, o que temos aqui ó, temos um corrosivo, beleza, temos o quê? Um elétrico, tá, com um tóxico, que vai dar o nosso corrosivo, Berserk pra ser mais rápido, que a bichinha é meio lerda, tá, um Blood Rush, pra aumentar a chance crítica aqui ó, acumulativa e tal, um de combo, e o Ogre Shatter, beleza? Pra dar crítico. Tem um total aqui, ó, rapaz, de múltiplo de crítico 4.9, beleza? O Riven dela tá baixinho, eu tenho até um Riven aqui, ó. Rapaz, ó, tá vendo o Riven aqui, eu tenho aqui, ó. Mas confesso que tá meio fraco os Riven, né? Porque, ó, só tá um antes de Riven, né? Então, assim, quanto mais pontinho tiver aqui, mais forte fica o nosso Riven, beleza? Eu vou fazer um vídeo sobre o Riven depois, pro pessoal ter algumas dúvidas, tá? Então esse aqui é um basiquinho aí, você copia, vou copiar símbolo do Windows, letras, símbolo do Windows, né, o símbolo do Windows, Shift e o S junto, você copia. E temos aqui o Templo Royale, tá disponível lá, gente, lá no Baron, beleza? Agora que vem aqui nossa videozinha, pra você entender aqui, nosso Baron. O que que no Baron, não, nosso Inaros, eu confundi. Inaros, o que que a gente fez aqui? Colocamos o Gloom, tá, do Sevagoth, né, o nosso querido Severo, aqui, ó. Quer dizer, imagina só, ele conjura, ó lá, conjura um pulso radial que restringe o movimento dos inimigos, drenando sua energia vital para o poço da morte. Tá, ele não vai ter mesmo, tá no Inaros. Os aliados que estiverem no efeito do pulso receberão roubo de vida a cada ataque realizado. Roubo de vida pro Inaros que tem 1 de vida. O que você acha que vai acontecer com o nosso Inaros aqui com 7 mil de vida? Hã? Bom, o que a gente fez aqui? Joguei um Grace aqui, para poder, o Grace que acontece, né? Quando você receber dano, tem a chance de regenerar na vida também. Então, quer dizer, tem vida aqui. O Inaros tem vida pra dar com um pau aqui, ó. Vida pra caramba. Depois tem o Grace. E eu acho, gente, que é por nada não. Mas isso aqui, ó. Se você tiver só isso daqui, você nem precisa nem trocar. Pode até trocar aqui, ó. O Grace, tá? E tem um Fúria. Por que é pra trocar o Fúria, ó? No acerto crítico, 60% de chance de mais 180% de dano a corpo a corpo nas armas brancas. 18 segundos. Aí, rapaz, a Paracelsis vai bater. Tá? Dá pra usar 100? Dá, vai ter menos dano, né? Mas vai ajudar. O que que eu fiz, gente? Ó, eu taquei isso daqui, ó. Tá vendo? Fleeting Expertise. Pra quê? Pra ter eficiência. Isso aqui vai drenando mana, tá vendo? Ó? E a gente não tem muita mana. A gente tem só. Tem quanto de energia? A gente tem aqui 150, tá? Até daria pra trocar aqui o Grace. Vamos fazer uma troca? Aqui, ó. Eu vou colocar o Grace e vou colocar o Energize. Eu tô achando que eu não vou precisar mais. Tá? Eu posso me arrepender, né? Mas tudo bem, vou jogar o Energize aqui pra você ver. Porque eu vou deixar sempre ativo isso aqui, ó. Tá? Vou estar sempre ativo aqui, ó. Vou estar drenando. Tá? Será que é uma boa? Vou tentar, já sei, tá? Aí joguei aí que eu fiz aqui. Joguei esse Prime aqui, ó. Suri Full, tipo, pra não cair. Tá? Então você vai fazer aqui, ó. Se você não tiver, põe um Suri normal, quer ver? Ele é menos eficiente, né? Mas, ó. É 60% de chance de resistir a derrubada, do que é 100%. Beleza? Joguei aqui também, ó, os Gladiator Resolver, Gladiator, tá vendo, ó, pra dar mais armadura, mais vida, Adaptation, tá, Umbral Vitality aqui, ó, o Intensify só tá aqui, ó, você vê, ó, tá vendo aqui, ó, olha só, eu posso até fazer aqui, ó, interessante, é que aqui, ó, quanto mais, deixa eu ver, 7% de roubo de vida, deixa eu só fazer um teste aqui pra vocês verem aqui, ó, deixa eu tirar aqui, ó,
Se eu deixar com menos força. Ó, tá vendo aqui embaixo, ó? Roubo de vida 5%. Tá vendo aqui embaixo? Aqui, ó, lá. Roubo de vida, tá vendo? 5%. Tá vendo? Se eu coloco o Intensify aqui, ó. O que acontece? Ó, lá, roubo de vida. Ó, lentidão. Ó, lá embaixo, lentidão 54%. Roubo de vida 7%. Aqui, ó. Se eu ponho o Fiber, tá vendo? Eu tenho menos. Tá vendo? Roubo de vida. Mas em compensação, eu tenho mais redução de vida, tá vendo? Redução de dano. Você pode estar jogando os dois, tá, gente? Ó, depois vai muito pro teste, se você quiser ir testar. Tá? Eu vou testar assim, ó. Vou deixar o Fiber aqui, tá? Pra vocês verem aqui, ó. Com menos força e acho que ele vai funcionar. Aí eu coloquei Psique aqui, ó, pra aumentar a minha vida. E o que mais que a gente fez aqui? E o Gladiator aqui, ó, com o combozinho. Show? Vamos testar lá. Vamos ver se vai funcionar. E também aqui minha Chuchuquinha, rapaz, tá aqui, ó. Tá? Chuchuquinha vai estar com muita vida aqui, quer ver? Chuchuquinha tá com quanto de vida? 12 mil de vida aqui, ó. Tá? E aí você copia a build aqui. Eu fiz vários vídeos, vou deixar os vários vídeos sobre ela, sobre vários aqui, quem quiser mais se aprofundar mais sobre as builds, tá bom? Que temos aqui. Eu vou passar rapidinho aqui, tá? Vou deixar aqui pra você também a Celtrinha, quem quiser copiar a build da Celtra tá aqui. Ai, caramba, deixa eu ter alguma coisa sem usar. Ó, seguinte, ó. Tá vendo aqui, ó? Usa esse Vigilante Armament, tá vendo? Vigilante Armament você usa no lugar do Belhaven, tá? Vai ser muito bom. Tá uma manhã chuvosa em São Paulo. O meu pé tá gelado. Ó, usa esse aqui, ó. No lugar do Riven. Show? Beleza? Nucor, curva. No lugar do Riven você vai fazer o seguinte. Pode ser isso aqui, ó. Legal, dano, tá vendo? No lugar do Riven. Beleza? Tá isso aqui, ó. No lugar do Riven. Vai ficar bacaninha também. Show? E por último, não menos importante, aqui na nossa escola, na Aramon, tá? Pra deixar o Power Spike, ó. O combo vai estar sempre em 5. Beleza? Em vez de zerar. Show? Vamos lá fazer uma sobrevivência em 5 minutinhos. Né? Deixa o like no vídeo, rapaz. Não custa nada. Tá com o nosso Inaros, com o Sevagote, sem o Grace, rapaz. Graciosidade da Importez. Toma aqui em Anne. Lembrando, no percurso de aço, os inimigos são level 100 mais e vida. Escudo e armadura 250%. Só que a minha chance de obter recursos e de mods é dobrado. Então, vale a pena? Lógico que vale. Olha o sacrifício. E também aqui cai essência de aço. Essência de aço, rapaz, você troca um monte de bugiganga, rapaz. Aí, lá não tem chi. Vai ter. Puta, vai ter umas skins pro Teno. Vai trocar por curva. Dá pra você brincar lá. Beleza? Deixa o like no vídeo aí. Bom, vamos lá. Tamo com a minha Chuchuquinha aqui. Minha Paracelsa boladona. Aproveita, gente, que tá o Tempo Royale e tá lá disponível no bar. Antigamente, até uma pessoa aqui do chat falou, Dan, lembra que ele custava 400 platina? Rapaz, era caro, hein? Deixa eu ver quem foi que foi 400 platina aqui. Foi o nosso amigo Guilherme Denobier. É, rapaz, antigamente era caro, hein? 400 platina. Ó, peraí, deixa ver se além aqui. Tava esticando aqui, rapaz. Olha, eita, muito bonita. Calma, separa a série. Ó, vou apertar aqui, ó. Olha só, apertei o 2 do Sevagote, apertei o 4, segurei do Linares, ó. Vou combar ali, ó. Olha lá, vai pra 100 ali em cima. Cadê? Tá em 100? Tá em 100, olha lá. Agora vem aqui, ó. Rapaz, ó. Olha isso. Dá uma porrada em todo mundo. Eu ainda prefiro de status na Paracelsa, mas essa aqui tá muito forte. Ó, tá vendo? Quem gosta de ver o sangue descer ali, ó, no crítico vermelho, rapaz. A bicha bate muito, hein? Vamos ver com relação ao acólito, né? Olha, eita, que a bichinha tá cortando o bicho no meio. Olha isso, né? Olha só, e olha só, rapaz, corta igual com a manteiga ali, ó. Tá. Eita, que ali doeu, hein? Ó, isso. Ó, gente, o que eu tô fazendo aqui, ó? Lembra que eu troquei ali, ó? Olha minha vida ali em cima, tá vendo? Não tá nem mexendo, tá vendo? Só que assim, né? Talvez se ficar sem habilidade aqui, vai empanhar um pouquinho mais. Vamos pegar a mana aqui, ó. De mana. Ó, dropou mana ali, ó. Já encheu. Ah, tá bom. O que tá acontecendo aqui, gente, ó? Pra vocês entenderem. Ó, aqui, ó. Tá vendo, ó? Ó, tá vendo? Eu apanhando, tá vendo? O Grace daria mais vida aqui. Só que esse mod que tá aqui, ó. A habilidade dos Sevagote do Inaros, ó. Praticamente não precisa nem muito se preocupar com o Grace, ó. Ó. Rapaz, o bicho tá batendo ali, hein? 12x, e o legal também, lembra da escola lá do. Que não zera com o Power Spike, olha lá, tá vendo? Mesmo que eu pare de bater, ó, tá vendo? Ele cai 5 e 5, ó.
tá? Não chega a zerar. É, ficou forte, rapaz. Ficou legal. Uma outra, outra. Dá pra. Meu. Lembrando, gente, build, você pode fazer só a própria build, tá? Opa, o bicho aqui, ó. Se alguém zerou. Tem que se preocupar com isso aqui, com. Deve ter sempre um. Aquele bichinho lá, um ciente que roubando a gente. Nossa. Deixa eu pegar ele, que eu vou sentar o reio nele. E aí você pode fazer várias builds, tá? Então assim, aqui é só uma sugestão, tá? Então não existe build perfeito, existe build boa. Tá? Então cada um pode mudar, colocar o mod que quiser. Então qualquer build é sugestão. Lembre disso. Ninguém é perfeito, ninguém é o mestre dos mestres que faz a coisa perfeitinha. E aí você pode fazer sua build, tá? Sugestão. O cara que sabe tudo? É, sabe nada, inocente. Tá bom isso aqui, hein? Olha só. É só mesmo ali, ó, ficar preocupado com relação ao tempo, né? Vamos lá pra frente ali. Mas ficou legal, gostei. Ficou bem. Ficou legalzinha, rapaz. Ó. Tá matando rápido, tá no aço. Descendo a borracha nos bichos, ó. Ó. Só a madeira no corpo. O bom que a mana ali com energize ficou bom, viu? Vamos lá embaixo, posso ficar aqui embaixo, ó. Aqui os bichos, ó, aqui dá pra você ver direitinho, olha só a habilidade do CVGot, ó, ó. Legal, ó. Ó a altura, alcance, né? O bicho vai ficar mais lento. Aí se quiser aqui, ó, pegar um pouquinho mais de suporte, só pra não correr risco. Vê se você vem pegar um aqui, ó. Eu gosto de pegar com 50%. Olha. E aqui é o seguinte, eu tenho que bater, né? Eu quando vou batendo, eu vou pegando vida, né? 5% de vida, tá bom. Pra quem tem. Meu, 5% vai dar 400 de vida cada ataque. É isso, 10% são 800. Imagina, 400 de vida. Tá bom, viu? Rapaz, nem precisaria ficar pulando a força. E gostar dos críticos aqui, né? Ó, rapaz, o bicho, essa arma aqui degola o bicho, ó. Olha isso. Ficou bom, gente. Ficou bom. Ó, não tem Riven. Tá suave. Bate pra caramba. Cadê o nosso acólito? Ele vem apanhar também. Ó, apertar os dois de novo aqui. Ó, ó que legal, tá vendo? Ó? Isso aqui acompanha, tá vendo? No chão vermelho, ó. Tá? É o canto da habilidade. Legal, né? Ó lá. Isso aqui é mais chatinho, ó. Deixa eu ver aqui, ó. Pronto. Vamos estar ali em cima. E o legal, gente, também aqui, deixa eu apertar o P pra vocês verem uma coisa. Vou colocar, apertar ESC. Habilidades. Ó, porque eu uso 4 de Nars? Ó que interessante, ó. Carregue para converter vida em uma armadura fortalecida com escaravelhos. Descarregue para atingir os inimigos com um enxame de escaravelhos. Os inimigos sobreviventes têm a vida drenada e convertida para aliados. Só que aqui, como a gente tá usando o Sevagote, nem precisa, tá? Mas o legal é o raio de cura ali, tá vendo? Ó lá, custo, alcance, duração, beleza? E aí isso ajuda bastante. Com o do Sevagote aqui, habilidade, meu, rapaz, o bicho fica tancão, hein? Se você tem mais segurança, você pode voltar e deixar o Grace, né? Que é o Graciosidade, ó, tirar aqui, usar o de novo, ó. Olha lá, olha só, você viu? Tá com 6 mil de vida lá em cima, depois dá uma pausa e volta o vídeo. Tá com 6 mil de vida, eu apertei o 2, né? Apertei a habilidade do Sevagote, quer ver, ó? Deixa eu tirar, ó, vou tirar, ó, presta atenção aqui, ó. Vou começar a apanhar, deixa eu apanhar pra vocês verem, ó. Ó, 7 mil lá em cima, tá vendo? Lá em 7 mil, aqui, ó, 8 mil, tá baixo caindo, tá vendo? Tá lá em cima, 7 mil, ó, 7.600. Lá em cima no cantinho, tá vendo? Ó lá. 7, ó, deixa eu cair pra 5 mil, vocês vão ver, ó. Ó, 6 mil, tá vendo? Tá ali em cima a vida caindo, ali em cima, 6, 5, ó. Apertei o 2 e vou bater em um bicho, ó. Ó lá, vai pra 8. Rapaz, o negócio é insano, rapaz. Você vê, realmente, se você tiver ativo o 2 aqui, ó, não precisa se preocupar com o Grace. Olha, o bicho dá a vida pra esse. Olha, cadê o nome? Agora tem que ficar preocupado com o acólito, né? Vamos ver como vai se comportar para a Ceres na porrada com o acólito dele. Cadê o acólito? Tá lá em cima, vem cá, achei você. Desce a escada aqui, tá aqui no cantinho, cadê você? Desceu a escada, mas você tá com medo de mim? Aqui, peraí. Tá muito bom. Opa, tomou borrada. Eita, tomou. Eita, aí, cadê? Oxe, cadê? Cadê? Sumiu, desapareceu. Oxe, cadê? Vocês viram aí um tal de acólito? Eu não sei onde ele apareceu, da onde estás? Da onde estás, acólito, sumiu? Foi evaporado? Bom, vamos aqui, gente, ir embora pra extração. Que, deixa eu pegar só um live suportezinho aqui. Dá pra ficar umas horinhas brincando aqui, viu? Mas vamos pra extração ali. Espero que tenham gostado aqui do videozinho.
No finalzinho a gente repassa aqui só uma coisinha aqui da build que eu acho interessante. Vamos lá. Rapaz, o acólito apanhou de uma maneira que se fosse ele eu nem voltava mais pra jogar, viu? Ia pedir licença médica. Vou mostrar aqui, ó. Ó, gente, realmente é o Grace. Quem tiver o Energize, não tiver o Graciosidade, né? Pode jogar de boa, gente. O negócio ficou muito bom. Vamos lá, só vou repassar aqui o finalzinho. Pra vocês terem uma ideia aqui, tá? Lembrando, pra fazer a parada séria, você precisa de 1000 Ducatis, tá? Vai lá no baro. Rapaz, o negócio ficou muito bom, rapaz. Aqui, ó, ó. Vamos lá de novo, ó. Só pra gente vir nada com a Paracese, rapaz, ficou uma coisa absurda. Seguinte, Energize, certo? Por quê? Aqui do Sevagot, eu tava vendo, ele rouba a vida. Você viu que tinha, tava com 6 mil de vida? Ativei o 2, bati, pum. Rapaz, o negócio ficou muito forte, tá? E aqui, voltando pra finalizar, nossa Paracese. Ficou legal, eu vou pensar em fazer uma outras build pra ela, pra durar mais tempo assim. Ficar uma hora, duas horas. Falou, gente, deixa o likezinho no vídeo. E se agradecer aqui o pessoal que também anda apoiando o canal, tá? Então eu acho que segunda-feira a gente já começa a fazer as lives. Talvez até faça algumas coisinhas aí, surpresa pra vocês. Beleza? Deixa um abraço aí pra todo mundo. Obrigado pros apoiadores do canal. E pra quem tá apoiando na Twitch também, falou? Deixa um abraço aí, até mais. E eu tô praticamente sarei. E esse projeto já tá aqui, rapaz. Até agora, se inscreve no canal, não custa nada, de graça. Todo dia tem vídeo. E tem um short vídeos, rapaz. Vídeo curtinho pra, é dicas pra vocês. Vai vir muita coisa aí. Você fica se preparando. Falou? Até mais. Tchau. Deixa o like. Tchau. E se inscreve no canal. Tchau.